Os animais são seres heterotróficos. Essa característica consiste em um animal não produzir o seu próprio alimento. Eles conseguem se nutrir de alimentos do meio em que convivem. Os animais podem ser classificados em vertebrados, invertebrados, selvagens, domésticos, terrestres, aquáticos, aéreos, entre várias outras formas. Porém, o reino animal é dividido em dois grupos principais, os vertebrados e os invertebrados. Durante a história do planeta, muitas espécies surgiram e muitas foram extintas.